presença não vou conseguir. Estou aqui, te entrego a minha vida, largo tudo, meu Senhor, para te servir. Por não ouvir a tua voz, eu tenho errado, mas quero recomeçar. Eu me ponho novamente de mim. Deserto, mar vermelho, sol ardente, gigantes filisteus te afrontando. Você tem vivido assim, na cova tem leões te esperando. Tem sempre um alguém te acusando e aquecendo a fornalha para te lançar. Mas quem pensa que você está sozinho se enganou. O Deus que você serve nunca te abandonou. Ele cuida de você com carinho, com ternura e com amor. Tem fornalha, Deus está presente, o anjo com a gente vai. Se tem muralha, o Senhor ordena, o crente grita e ela cai. O mar vermelho que está na frente, com certeza vai se abrir. Se tem leões na cova te esperando, pode ter certeza, não vão te destruir. Você tem vivido assim, na cova tem leões te esperando. Tem sempre um alguém te acusando e aquecendo a fornalha para te lançar.
Mas quem pensa que você está sozinho se enganou. O Deus que você serve nunca te abandonou. Ele cuida de você com carinho, com ternura e com amor. Se tem fornalha, Deus está presente, o anjo com a gente vai. Se tem muralha, o Senhor ordena, o crente grita e ela cai. O mar vermelho que está na frente, com certeza vai se abrir. Se tem leões na cova te esperando, pode ter certeza, não vão te destruir. Se tem fornalha, Deus está presente, o anjo com a gente vai. Se tem muralha, o Senhor ordena, o crente grita e ela cai. O mar vermelho que está na frente, com certeza vai se abrir. Se tem leões na cova te esperando, pode ter certeza, não vão te destruir. Não vão te destruir. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus. Estamos ao vivo. Já estamos aos 33 minutos de um novo dia, dia 2 de setembro de 2023. Eu estava há poucos instantes conversando com a minha esposa, pastora Jossanete, e a minha filha, pastora Ângela. Elas estão aqui. Xieldija, Deus abençoe sua vida, Xieldija. Saudade de você. Deus abençoe seus filhinhos, seu esposo. Eu estava conversando com elas, que elas estão aprontando aqui alguma coisa para o encontro, as abençoadas, que acontece hoje, sábado, a partir das 16h, na sede da Pão da Vida. E me bateu uma vontade no coração de fazer uma clínica da alma, já que nós temos tantos conselhos pendentes, tantas coisas para serem feitas. Mas eu olhei a hora, falei, não, já é 12h05, não vou fazer não, está muito tarde. E comecei a ler um livro, esse livro aqui, que eu ganhei da irmã Ruth Souza, lá de Salvador. O Vinho Novo é Melhor. Eu ganhei dois livros desses, inclusive, pastor Ângela, você está aí acompanhando, vou lhe dar um de presente. Porque, segundo o pastor Luciano Subirá, é o melhor livro que ele já leu até hoje. Eu não li ainda. Abri ele agora, estava começando a ler, quando Deus falou para mim, faça a clínica da alma. Faça a clínica da alma, porque tem pessoas que estão precisando. Eu falei, Deus, se é o Senhor mesmo, me dá um sinal. E chegou uma mensagem para mim, que eu tenho certeza absoluta que veio do céu, porque quem tem intimidade com Deus conhece a voz de Deus. E eu quero mostrar essa mensagem para vocês. A mensagem que chegou para mim é forte. Eu já até compartilhei nas minhas redes sociais. Muito forte a mensagem. Vou mostrar para vocês a mensagem que Deus mandou para mim. Porque, amados, o nosso Deus, ele tem muitas formas de falar com seus filhos. Eu quero orar depois que vocês ouvirem isso aqui. Depois que vocês ouvirem, aí eu quero orar. Mas eu preciso mostrar para vocês, porque é muito forte. Não sei se vocês chegaram a ver. É uma mensagem de uma mulher participando de um podcast. Vocês ouviram essa mensagem?
E nesse podcast ela começa a falar sobre o seu desejo de tirar a sua vida, os seus planos, seus projetos para acabar com a própria vida. E naqueles momentos que ela está pensando em tirar a sua vida, ela então recebe um telefonema. E aquele telefonema era alguém dizendo para ela que do telefone dela tinham ligado para ela. E quando eu vi essa história, o Senhor me disse: você vai encontrar pessoas que vão estar exatamente querendo tirar a própria vida. Então escute. Tá com um lençol e fui até lá. Quando eu vou me enforcar, meu celular tocou. Aí eu olhei a ligação, um casal cristão. Eles na época eram meus talhadores, aqueles que cortam, né, as roupas, lá de Brusque. Aí eu olhei a ligação, eu falei: não vou atender, vou continuar a fazer o que ia fazer. E aquele celular continuou tocando. Aí eu olhei de novo. Ela ia se matar. Pois vou atender essa última ligação e vou continuar a fazer o que ia fazer. Eles são os últimos a ouvir a minha voz. Aí eu peguei o celular, arrumei minha voz, a casa estava as luzes desligadas, estava tudo no escuro, já preparado. Aí eu peguei o celular. Oi. Do outro lado: oi, Glorinha, tudo bem? Falei: tudo, né? Vou falar o quê? Vou falar, né? Tô me enforcando agora, não tinha como, né? Falei: tudo. Você ligou para nós? Falei: não. Onde você está? Eu falei: estou em casa. Tem alguém com você? Eu falei: não. Mas não tem um homem aí com você? Eu falei: não, Sheila, o que que aconteceu? Estou sozinha aqui. Porque eu estava irritada, eu queria desligar o telefone, eu queria me suicidar, ela estava me incomodando, fazendo um monte de perguntas. Vai logo, que eu quero desligar, né? Aí ela pegou, eu falei: não, Sheila, o que que aconteceu? Eu estou sozinha aqui em casa. Ela pegou e falou assim: um homem chamado Ângelo acabou de me ligar de teu número de telefone. Uau! Quando ela disse um homem chamado Ângelo, eu caí de joelho no chão e falei: eu ia me suicidar agora. Eles vieram de Brusque para me socorrer. Eu parei, eu fiquei em estado de choque. Porque eu pensei: quantas vidas estão se suicidando agora? E eu recebi uma ligação. Eu pensei: não é por acaso, não é em vão, é porque há algo que eu tenho que fazer. Aí eles chegaram, eu vi, me mostraram na ligação. No meu celular não tinha nenhuma ligação de saída, né? Sim. Mas no celular deles tinha meu número de telefone, como que eu tinha ligado. Eu vi. 18 segundos falaram com esse tal de Ângelo. Diz ela que quando viu a minha ligação, ela pegou e falou: oi, Glorinha, tudo bem? Claro, é meu número, você vê a tua mãe, você vai falar: oi, mãe. Aí diz que do outro lado uma voz suave de um homem que transmitia paz fala assim: não, aqui não é a Glória, é o Ângelo. E ela, sem entender, falou assim: ah, desculpa. Meu Deus. Ele falou: não foi nada, mas sou ele que tinha ligado para ela, né? Aí ela falou: tchau, tchau, falou para ele, tchau, desligou. Aí ela pegou e retornou a ligação, na hora que eu ia me suicidar. Nossa. Aí, que eu descobri, meu Deus do céu, de verdade, onde não tem saída, existe uma luz que se chama Jesus Cristo. Aleluia. Não importa o poço aonde o diabo te colocou, importa que existe uma luz no meio do túnel. Amém. E se chama Jesus. E eles me levaram para o encontro com Deus. E ali...
Entendeu, irmãos? Aí Deus falou: eu sei porque eu estou aqui. Eu queria dormir, mas Deus disse não. Há uma semana atrás, eu estava em Salvador, Bahia, com o pastor Antônio César e a pastora Carla. E no domingo pela manhã, eu estava no encontro com a igreja lá com os irmãos e ouvi muitos relatos. Ouvi testemunhos. E dentre aqueles testemunhos que nós ouvimos, você que assistiu a transmissão, estava o testemunho de Ana Paula. Ana Paula, de Salvador, que disse: pastor, Deus te usou para me tirar do poço da morte. Eu já tinha planejado tudo para me matar. E eu sei o que é isso, irmãos, porque eu também já tive à beira do suicídio. Então, o suicídio para mim não é novidade, eu conheço. Eu sei o que ele é e o que ele significa e como ele é devastador dentro de nós. Como ele nos faz sofrer. E Deus diz: faça a clínica da alma. E eu disse: farei, Senhor. Senhor, eu faço tudo o que o Senhor mandar. Tudo, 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 tudo. Tudo, Deus, que for desejo do seu coração, eu farei. E estou aqui. E tenho conselhos aqui, muitos pesados, conselhos pesados, e não sei quanto tempo eu vou ficar aqui, até Deus mandar. Mas com certeza tem alguém que vai me acompanhar. Não sei se já chegou, se já está aqui ou se vai estar daqui a pouco. Nós estamos operando aqui em 9 plataformas digitais. 9. Nós estamos em 3 aplicativos. Aplicativos do BR Logic, da WinChurch. Estamos em 2 canais. Em 2 canais do YouTube. Estamos em 2 canais do Facebook. Estamos no Instagram. E com certeza alguém tem esse encontro marcado com Deus hoje. Então eu vou orar agora. Eu vou orar e quero que vocês que estão comigo orem comigo. Orem comigo porque esta noite é noite de salvação. Esta madrugada é madrugada de salvação. Alguém estava querendo desistir de tudo e Deus disse não. Mais uma vez eu vou te usar, Chico, para evitar isso. E Deus quer falar com você aqui. Então, igreja, faça essa oração comigo. Vamos orar dizendo: Pai, aqui estamos. Aqui estamos, Deus, atendendo o teu chamado. Estou aqui, Pai. Teus filhos e filhas estão aqui comigo. E nós estamos aqui para sermos usados pelo Senhor. É Deus. Como instrumentos. Instrumentos em tuas mãos. Mensageiros da tua santa e poderosa palavra, Pai. Então usa-nos, Deus. O Senhor marcou esse encontro aqui hoje, Deus, então fala ao coração do teu povo. Usa, Pai querido, Deus amado, e fala ao coração do teu povo. Eu sei, Deus, eu sei que o Senhor tem fechado sepulturas como fechou a minha mais de uma vez. Eu sei, Deus, que ninguém conhece mais a dor de um coração aflito, angustiado, do que o Senhor. Então, Pai, usa essa clínica da alma como bálsamo, refrigério, como oráculo do céu, para levar a tua mensagem a
quem está precisando. Estou aqui, Deus, disposto a ficar aqui até a hora que o Senhor quiser. Eu quero, Deus, pedir em nome de Jesus Cristo que a pessoa, Deus, que estava pensando em se matar, ela se manifeste. Ela diga: era eu. Era eu que estava pensando em tirar minha vida. Para que toda a tua igreja que está comigo saiba que não é coisa do meu coração nem da minha mente, mas foi o Senhor que falou comigo. Abençoa todos que estão aqui, Deus. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Vou abrir aqui o e-mail. Se a pessoa para quem Deus me trouxe até aqui está aqui, diga: sou eu, pastor. Não tenha vergonha de dizer, porque Deus marcou esse encontro com você. Foi Ele que marcou. É um encontro marcado por Deus. E sabe por que Ele marcou esse encontro? É simples. É porque Ele tem projetos na sua vida. Ele tem projetos na sua vida. Então Deus marcou esse encontro com você porque tem projetos na sua vida. Então não temas de dizer: sou eu, não tenha vergonha. Porque Jesus não teve vergonha de transportar a cruz por você, nem por mim. Amém? Estou aqui tentando abrir o e-mail. E-mail para conselhos, pastorchicochagas@gmail.com. Só abrindo o e-mail, irmão. É porque tem hora que o Google pede muitas confirmações, né? Pede confirmações para a gente confirmar que é a gente mesmo que está abrindo. É uma maneira de ele evitar que coisas piores possam acontecer. Um dia eu estava na igreja. Conto essa história, já contei várias vezes, mas todos os dias tem muitas pessoas novas que chegam ao canal. Eu estava na igreja num culto de quarta-feira. Naquele tempo não era quarta-feira profética, era ciclo de oração. A quarta-feira profética também é um ciclo de oração. E naquele dia, numa quarta-feira, eu estava ali no culto. E naquele dia, eu me levantei do púlpito e fui saindo. E a pastora Jossa Neto estava comigo no púlpito. E ela saiu atrás de mim e disse: para onde você vai? Eu disse: vou em casa, Deus mandou eu ir para casa. E ela sabe os mistérios de Deus comigo, disse: mas volte logo. E eu fui. E quando eu cheguei em casa, o meu celular estava no modo avião. Quer dizer, para não receber chamada, que quando eu chego no culto, eu boto no modo avião para ninguém ligar não, durante o culto. Eu coloquei assim o celular em cima da mesa e botei uma água no micro-ondas e fui fazer um café. E eu estava sentado na mesa esperando Deus falar: o Senhor mandou eu vir para casa. Eu estou aqui sozinho em casa, minha mulher está na igreja e eu estou aqui. O telefone tocou, era o telefone de Jeane. E eu disse: oi, irmã Jeane.
Ela disse, oi, pastor. Eu disse, está fazendo o quê, mulher? Ela disse, estou aqui no quintal com a corda na mão procurando uma árvore para me enforcar. Mas por quê? Por que essa decisão tão assim, tão louca? Ela disse, eu não suporto mais. Meu marido está trabalhando, eu estou há mais de 2 anos parada e ele me humilha e eu não aguento mais. E eu falei, deixa eu contar para você. Eu estava na igreja e Deus mandou eu vir para casa e meu telefone estava no modo avião e você ligou para mim. Ela disse, não, pastor, não liguei para o senhor, não. Eu disse, ligou. Ela disse, liguei, não. Eu vim aqui para o quintal, pastor, e meu telefone ficou lá em cima da mesa na cozinha, meu telefone tocou, o senhor que ligou para mim. E eu voltei para atender achando que era meu marido, que eu ia dizer para ele que eu ia me matar. E eu falei, entendi. Foi Jesus que ligou para mim e para você ao mesmo tempo. Não faça isso. E Deus me deu uma palavra que ia mudar a vida dela. E eu disse a ela, vou passar aí para pegar você para a gente ir para a igreja. Ela disse, não, meus filhos estão dormindo, meu marido não está em casa, não tenho como ir. Mas eu prometo ao senhor que não vou mais suicidar, eu estou entendendo tudo. E depois disso, irmãos, ela viveu ainda 6 anos, 6, 7 anos. Mas ela já faleceu. E quando ela estava doente, nós fomos com a igreja para a porta do hospital fazer orações, pedir a Deus pela vida dela, oramos muito pedindo a Deus pela vida dela. E ela foi velada na igreja de Antônio Martins e sepultada ao lado da igreja, lá em Antônio Martins, porque o cemitério é ao lado, lá na pastora Eli Almeida. E naqueles dias que eu estava perguntando a Deus sobre o Senhor salvou a vida dela, o Senhor me mandou lá e eu fui lá e agora ela está morrendo e Deus estava dizendo, há tempo para tudo. E ela estava, não estava preparada, mas agora está. Então, os mistérios de Deus, eles são assim. Deixa eu atender aqui um conselho. Pastor Chico Chagas, estou mandando novamente este e-mail porque não tinha certeza se o primeiro foi. Pastor, eu não quero ser identificada, mas te peço orientação. Eu sou casado há 13 anos, tenho um filho, sou de Minas Gerais. Pastor, não sei o que acontece comigo, meu marido é um bom homem, é trabalhador, é responsável. Não deixa faltar nada dentro de casa, mas é um homem fechado. Não é de demonstrar carinho na hora da relação. É cada um para um lado. E há algum tempo sinto desejo por um homem que também é casado. Não sei nada dele. Ele trabalha perto da minha casa. Não deixo ele saber de nada, não demonstro esse sentimento, mas a minha vida é pensar nesse cara. Sinto tanto desejo por ele que sinto, chego a viver isso. O senhor está me entendendo? Perco até o sono, que a minha mente chega a doer. Tenho vontades. Não vou negar, tenho vontade de ficar com ele. Já pedi tanto a Deus para tirar isso da minha cabeça, mas tem sido muito mais forte do que eu. Eu não tenho coragem de cometer essa traição com meu marido, mas sei que traio ele nos meus pensamentos. Talvez seja a carência. Não tive outro namorado para saber se os homens são assim mesmo. Por ele ter sido o único homem da minha vida e fico pensando sendo amada e desejada por outro homem, coisa que meu marido faz só na hora da nossa relação. Isso está atrapalhando minha vida, pois perco o tempo da minha vida imaginando nos braços desse rapaz. Me oriente. Eu sou pão da vida à distância. Amo esta obra e tenho o desejo de ser dizimista desta obra, pastor Chico. Pastor, esse rapaz eu acho que nem sabe da minha existência. Me sinto culpada e
e penso, ele é fiel à esposa dele e eu estou aqui perdendo meu tempo pensando em outra pessoa. Dói muito isso, em saber que estou em pecado, sendo eu uma cristã. Muito bem, amada. Há um velho pensamento que diz que você não pode impedir que os pássaros voem sobre a sua cabeça, mas você pode impedir que eles façam ninho. Ou seja, eles estão voando a uma longa distância e você não tem como afugentá-los, mas quando ele pousa na sua cabeça, você tem como afugentá-los. Eles podem voar, mas não podem pousar sobre a sua cabeça, porque você não permitirá isso. E assim, há um risco muito grande, porque a palavra de Deus diz que resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Você imagine que um caso seu com esse rapaz estragaria duas famílias iriam desmoronar, a sua e a dele. E o diabo, ele é tão sagaz que quando ele coloca na cabeça de um homem ou de uma mulher para praticar o adultério, a primeira coisa que ele coloca na cabeça é que você não será descoberta. Não, ninguém vai saber não. Vai ficar tudo em segredo. Não, é só uma vezinha, duas, três no máximo. Ninguém vai saber. E aí é onde mora o perigo. Porque nunca será assim como ele diz. O inimigo, ele trabalha com essa terrível enganação, que é tentar mostrar para você que não vai acontecer nada, que você pode fazer, que não tem problema. E isso tem ocasionado muitas desgraças. Muitas mulheres que eram mães de família, exemplo para seus filhos, hoje são tidas como prostitutas, porque nós vivemos numa sociedade muito machista, onde o homem faz tudo e fica por isso mesmo, mas a mulher, qualquer coisa que faz é mal vista, mal julgada, mal apontada. E as pessoas, quando uma mulher trai o marido, ela perde até o crédito, porque as pessoas não confiam mais nela para nada. Então, o conselho que eu lhe dou é que você não faça isso de maneira nenhuma e peça a Deus para tirar esses pensamentos da sua mente. Você está amando este rapaz e desejando ele platonicamente. É um amor platônico. O que é amor platônico? É quando você gosta de uma pessoa e a pessoa não sabe que você gosta. É quando você deseja uma pessoa e a pessoa não sabe que você deseja ela. Então, repudie esses sentimentos. Eu sei que você reclamou que seu marido não tem carinho, não tem afeto. É aquele homem que terminou a relação pronta, como se fosse uma obrigação, como se fosse, né? Eu ouvi uma irmã dizer para mim: meu marido é como um cavalo, subiu, desceu, pronto, acabou tudo. É um para um lado, outro para o outro. Já vi mulheres dizer: eu acho que depois da relação ele tem nojo de mim, porque ele nem encosta em mim. Então, assim, é uma coisa muito forte isso. Mas tudo tem que ser trabalhado. Nós temos hoje no Brasil grandes tabus. Os pastores não querem falar disso. Os padres não querem falar. Os pais não querem falar. Ninguém quer ensinar para as pessoas algo que é fundamental, que é a forma carinhosa de se relacionar. Alguns homens têm ejaculação precoce. O que é isso? Sentem prazer muito rápido. Eu já aconselhei irmãos dizendo: pastor, eu não consigo nem ter relação com a minha mulher, porque quando eu começo, já foi. É um negócio assim que me deixa muito, muito triste. E eu disse a ele: irmão, tem tratamento para isso, para ejaculação precoce. Hoje tem tratamento para tudo.
E eu sei que muitas mulheres sentem falta exatamente por causa disso. Então nós temos que ter a sabedoria. Ah, meu companheiro está assim, vou largar ele. Não, não é largar ele, você tem que trabalhar para resolver o problema. Algumas mulheres, ao se relacionarem, se machucam, sentem dores e não querem dizer para seus companheiros que a relação está causando dor. E dor intensa, por vários motivos. A maneira como se relaciona. Então, tudo isso tem que ser discutido. Olha, quando algo não me deixa feliz, eu tenho que falar para minha esposa: meu amor, isso aí não estou gostando disso, né? Não faça isso, vamos resolver isso. Não é verdade? Existem pessoas que sofrem caladas. Eu já conversei com irmãs, aconselhando, mas minha esposa, irmãs que terminavam de ter relação, ia para o banheiro chorar e o marido ficava lá, numa boa. Tinha tido prazer, estava tranquilo e ela ficava com a dor e com o sofrimento. O meu prazer não pode ser a dor da minha companheira. Jesus disse: goza tua vida na mocidade com a mulher do seu conserto. Quando ele disse goza, gozo é prazer. Então ele disse: tenha prazer junto com ela, com a mulher do seu conserto. É você ter prazer e ela ter prazer. Não é você ter prazer e ela sentir dor. E ela sentir-se constrangida. E ela sentir-se humilhada. O prazer tem que ser mútuo, tem que ser os dois sentindo prazer. E a relação sexual, quando o casal está ainda, eu estou dizendo ainda porque depois de muito velho, acaba isso, né? Alguns homens conseguem passar dos 80 anos ainda tendo relações, mas são poucos. A maioria vai acabando, acabando e acaba, e fica só o amor, a compreensão, e eles vivem juntos em relação numa boa. Mas você tem que entender que enquanto tem vigor, tem que haver a relação prazerosa. A mulher sentir prazer e o homem também sentir prazer. E se o homem gosta de alguma coisa e a mulher não gosta, ela deve dizer para ele: eu não gosto. Para que ele sinta que, pelo fato dela não gostar, ele não deve fazer para ela não sofrer. Por isso que eu digo que tem que ser conversado. Amém, amados? Eu tenho um outro conselho aqui. Também chegou por e-mail. E-mail pastorchicochagas@gmail.com. Esse e-mail disse, ela falou o nome dela, mas eu não vou dizer. Não, ela botou: não gostaria de ser identificada, gostaria de pedir que não fosse lido no ar, pois minha... Ah, então não vou ler não, pronto, tá certo. Depois eu lhe respondo por aqui, viu? Ela pediu que não lesse, porque a mãe dela também acompanha. Tá certo, pronto. Não vou ler. Aqui tem um conselho dizendo: pastor, preciso de um conselho para um amigo. Esse meu amigo infelizmente caiu num golpe e perdeu 9 mil reais. Tudo aconteceu agora dia 26 de agosto. Era uma terça-feira por volta das 18 horas. Ele recebeu uma ligação do número tal e colocou o número aqui. Vou até dizer o número para o pessoal ficar esperto. Pastor, por favor, fale esse número no culto do lar para os irmãos ficarem atentos. É 0800-880-2229. Pois os criminosos ainda estão aplicando golpes. Assim que meu amigo atendeu, o golpista foi bem educado e disse que era do banco Nubank. E que naquele momento alguém estava tentando fazer uma compra na loja, diz o nome da loja, no valor de R$ 980, com o cartão do meu amigo. Nesse momento, meu amigo ficou totalmente nervoso e queria resolver a situação. O golpista disse que iria realizar o congelamento dos valores e passou pelo WhatsApp um link para o Pix.
E pastor, como o Senhor fala sempre isso, foi o diabo purinho, porque os links eram para pagamento de Pix. E meu amigo fez o Pix acreditando que estava fazendo congelamento, quando na verdade estava transferindo todo o dinheiro e o limite do cartão para o golpista. Pastor Chico, o que mais me chamou a atenção é que esse amigo, ele tem faculdade, é formado em programação de computadores, conserta celulares, sabe falar inglês, é um rapaz que diariamente lê notícias, todos os dias ele estuda, e mesmo com tudo isso ele fez o que o golpista pediu, sem nem ao menos pensar que se tratava de um golpe. Primeiro, meu amigo fez um Pix que saiu da conta corrente no valor de R$ 1.000. Segundo valor, saiu do limite do cartão, no valor de R$ 7.770, que era o limite máximo do cartão. Após fazer os dois Pix, e o golpista vê que caiu em sua conta, ele desligou o telefone. Pastor, foi nesse momento que meu amigo percebeu o tamanho do erro que cometeu. Meu amigo ligou para o banco, conversou com o atendente, que afirmou que o Nubank não tem WhatsApp. Tudo é feito pelo aplicativo e por telefone, e nunca ligam para os nossos clientes. Enfim, pastor, abriram o protocolo e tentaram recuperar o dinheiro. Hoje, dia 31 de agosto, pela manhã, meu amigo me falou que o banco não conseguiu recuperar nenhum centavo e ele terá que ficar com prejuízo. Pastor, por isso preciso que o senhor aconselhe, meu amigo, o que pode ser feito numa situação como esta. Esse amigo é da igreja, é batizado nas águas, é ofertante, ele só não é dizimista. Ele escuta o seu programa e, como a família dele costuma ouvir, eu optei em não revelar o nome dele. Ele está muito deprimido, arrasado. Ele está noivo, inclusive está juntando dinheiro para casar e acabou caindo nesse golpe. Pastor, novamente peço que mencione o caso no culto do lar, para que outros irmãos não caiam em golpe. Pelo que pesquisei, os bancos, os bandidos estão utilizando muito os números 0800 para dar golpes. E com o final do ano chegando, os casos de golpes estão aumentando. Pastor Chico, muito obrigado, que Deus continue te abençoando grandemente. Amada irmã Patrícia Nunes dos Santos, está aí, irmãos, para ficar esperto. Irmãos, preste atenção, os bancos não ligam para você para pedir detalhe da sua conta, do seu Pix, nada. Eles não ligam. A primeira coisa que você tem que imaginar é que os bancos não ligam. E um dos números do golpista é esse aqui, 0800-880-2229. Temos que ter cuidado. O conselho que eu dou para ele é que ele ore e se coloque nas mãos de Deus e que, acima de tudo, assuma isso como uma lição que ele recebeu e pagou caro, porque o banco não vai repor esse dinheiro, porque foi ele que fez com a mão dele. O banco não tem responsabilidade sobre isso. Você tem suas senhas, que estabeleceu com o banco. Quando a sua senha é usada, o banco acha que é você mesmo e acabou. Isso é isso mesmo. Não tem o que fazer. Não há nada que fazer. Infelizmente, é verdade. A pai Juliana Brandão, Patrícia Silva está aqui, Juliana também lá de Salvador. Marília Lima, na China, está conosco. A Jane Silva, em Londres. A Lourdinha Souza, dos Estados Unidos, também está conosco. Ednilze Miller. Amém. Esse povo não dorme, não, é? Está igual eu. Eita, povo de Deus. Povo de Deus não dorme, não, Jesus. Valquíria está aqui com a gente. A Mônica Ana Silva. Rosilene Santos, Sandra Balelo, Deus abençoe, Sandra. Olha só que lindo. Simone Maria Leite. Tem uma pessoa que se identificou como Fátima Conceição. Foi o que, Sandra? Pastor Fátima Conceição. Cadê? Está aqui? Ela está aqui? Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Sou eu, pastor Chico Chagas. Me ajude em oração por mim e pelos meus filhos.
e pela minha família. Não me deixa desistir de lutar pela salvação da minha família. Fátima Conceição, nós vamos orar pela sua vida, minha amada. Mas não desista. Deus te trouxe aqui para ouvir Ele falar, para você não desistir, para você ter a certeza de que Ele quer você viva para a glória dEle. Está entendendo, minha amada? Deus quer você viva para Ele te dar a vitória, para exaltar você e para mostrar para todos que Ele é na sua vida. Em nome de Jesus. Que o Senhor te conceda força, coragem, esperança e renove a sua fé, Fátima. Está vendo? Ela se identificou. Eu não disse, irmãos, que tinha alguém que precisava ter esse encontro com Deus? Fátima, no final eu vou orar por você e por todos que estão aqui. Mas nós estamos agora operando em 3 aplicativos que também tem pessoas assim. Nas madrugadas é quando geralmente as pessoas têm esses desejos de se matar, de acabar com a vida. O silêncio da noite, olha, o silêncio está aqui. O silêncio da noite faz com que a pessoa sofra mais ainda. Pastor, a caixinha voltou, aleluia, glória a Deus. Foi. Meise Karenine está aqui. Deus abençoe, Meise. Vigmor Paranhos, Campina Grande, na Paraíba, bairro das Malvinas. Todos os dias estou na escuta. Obrigado, viu? Vamos para mais um conselho do e-mail pastorchicochagas@gmail.com. Tudo minúsculo. Pai do Senhor, pastor, gostaria de pedir um conselho. Pastor, eu me separei do meu marido, tem 5 anos. Então, no ano passado, devido a eu ter sofrido um acidente e ter quebrado a perna e ter tido trombose, eu estava sem condições de pagar aluguel e vim embora da minha cidade natal, que é São Paulo, e vim para a cidade dos meus pais, que fica numa cidadezinha do sertão de Pernambuco, chamada Exu. Pastor, meu motivo de pedir conselho ao Senhor é que aqui, pastor, é um lugar muito difícil para mim e meus filhos menores se manter. Tem dias que nem o pão temos para comer. E agora que estou andando, penso em voltar para São Paulo para trabalhar e tocar minha vida, porque aqui tenho meus pais, mas não tenho ajuda nem de um pacote de sal, se precisar, porque, pastor, meu pai é viciado em jogo de baralho e de viver em festas e bebedeiras. A casa dos meus pais sempre vive cheia de pessoas com festas, bebedeiras. Como eu e minha irmã somos evangélicas, ele vive dizendo a todo mundo que tem desgosto da gente porque somos crentes, e fala que isso foi a pior coisa que nós fizemos, porque a vontade dele é que a gente tocasse para frente um balneário que ele tem, vendendo bebida e tendo uma vida igual a dele. Como nós fazemos isso? Ele fala para todo mundo que a pior desgraça da vida dele foi a gente ter voltado, porque estamos abalando a vida dele, porque ele também não deixa nem minha mãe com dinheiro do aposento dela. E minha irmã tinha tomado de conta das... Mas minha mãe, com medo, tomou, pastor. E meu pai, quando não estou perto, fala para meus filhos que eu tenho que sofrer porque larguei o pai dos meus filhos para viver com um usuário, e os meninos me contam tudo. Tem hora que choro tanto, pastor, porque minha vida sempre foi de sofrimento. Cresci em um lar onde meu pai sempre traiu minha mãe e chegava em casa dizendo que quando fazia com as amantes, e às vezes até foto delas nua, trazia e batia na minha mãe. Pastor, eu gostaria de alugar minha casa aqui e voltar para São Paulo, mas meu pai fica dizendo que se eu voltar, meus filhos vão tudo virar bandido. Eu repreendo na hora, mas fico com medo porque lá só vai ser eu e eles dois.
mas preciso trabalhar, pastor. Aqui nem roupa estamos tendo para vestir. Não vou para os cultos 3 vezes por semana porque as pessoas ficam reparando, mas creio que é melhor, que o melhor está por vir. Amada, crê em Deus e vá para São Paulo. Não tenha medo, não. Não tenha medo, não, porque o crime está em todo canto. E quem nos guarda é Deus. E seu pai, do jeito que ele é, ele está sendo apenas um mau exemplo para seus filhos. Só isso, nada mais. Um mau exemplo. Vá para São Paulo. Você conhece São Paulo, já morou lá. Vá, Deus vai abrir a porta. Você vai trabalhar. Seus filhos, quando tiverem ponto de trabalho, vão trabalhar. Vocês vão ter as coisas. Que coisa ruim é passar necessidade. Coisa ruim é você ter vontade de comer um pão e não ter um pão para comer, não ter um café para beber, não ter um arroz, um feijão para botar na panela. É ou não é? E outra coisa, como você voltou separada, a maioria das mulheres, quando voltam separadas, passam por muitas humilhações. Muitas humilhações. Vá, que Deus vai te abençoar em nome de Jesus. Deus vai abrir a porta para você sair vitoriosa dessa situação. O Senhor vai abrir a porta, o Senhor vai te dar vitória. Entendeu? Tenha medo, não. Não tenha medo. Eu tenho medo, medo não. Tenha não, porque Deus está contigo. Não tenha medo, Deus vai te ajudar, você vai vencer em nome de Jesus. O Senhor vai te dar vitória em nome de Jesus. Tenha medo não, minha filha. Deus é contigo. Não falei seu nome não, porque você pediu para não falar o sobrenome, então não falei nada. Tá certo? Olha esse conselho aqui. Pastor Chico Chagas, a paz do Senhor. Eu tenho 31 anos. Namorei mais de 2 anos, fiquei noiva, mas estou pensando em não casar. Porque o rapaz que eu namoro, pastor, ele é mais jovem do que eu, 2 anos. E durante todo esse tempo, ele quis ter algo comigo e eu não aceitei. Eu disse a ele que só depois de casada. E disse a ele que eu sou virgem. Ele não acredita, fica rindo e diz: me prove. E eu disse a ele, para mim lhe provar que sou virgem, só se eu fizer com você o que você quer, eu não vou fazer. Você só vai saber depois de casado. E agora, pastor, eu percebo que ele leva as coisas na brincadeira e eu estou muito preocupada, pensando como é que vai ser minha vida com ele depois de casada. Se ele não me valoriza agora, como é que ele vai me valorizar depois de casada? E se for para casar e ser humilhada, abandonada, constrangida, eu prefiro ficar como está. Eu moro com a minha mãe já está velhinha, ela precisa de mim, eu estou resolvendo não casar. Pastor, nós estamos vivendo num mundo tão cruel que as pessoas ficam rindo de mim porque eu digo que não sou, nunca tive relações com homem nenhum. Na verdade, pastor, isso é uma opção de vida. Eu decidi não deixar homem nenhum me tocar se não fosse meu esposo. Só que agora o meu medo é: será que o que vai me tocar será meu esposo por toda a vida? Algumas pessoas ficam pensando que eu sou lésbica. Algumas pessoas ficam achando que eu não quero nada com homem, só com mulher. E tudo isso é mentira, pastor. Eu sou uma crente, sou uma mulher de Deus. Eu sou muito tímida, muito calada, vivo na minha. E por isso eu sofro tanto. Eu queria que o Senhor dissesse alguma coisa para mim, para servir de conforto para meu coração, porque eu culto no lar, as suas mensagens, seus conselhos. Pastor, as clínicas da alma, eu acho que eu assisti todas. E de vez em quando ainda revejo alguma.
Outro dia uma amiga minha, amiga e irmã em Cristo, disse: mulher, você é muito estranha. E eu falei: estranha? Como assim? Mulher, ninguém é igual a você. Será que você não tem alguma doença, não? Alguma coisa na mente? Pastor, querer fazer a vontade de Deus é ter doença na mente? Querer seguir aquilo que a palavra nos ensina é isso? Me diga alguma coisa. Eu tenho o Senhor como Pai, que eu não tenho. E como eu gostaria de conhecê-lo e lhe dar um abraço, o Senhor e a pastora Joçanete. Ela diz o nome dela, mas eu não vou falar. Amém. E eu aceito você como filha, com muito carinho. Todos que me quiserem como pai, eu aceito como filho, filha. Deixa eu explicar para você. Nós estamos vivendo num mundo, o mundo ele mudou tanto os seus conceitos, que uma pessoa acha uma carteira e devolve. Ei, você deixou sua carteira cair, e devolve. Todo mundo chama essa pessoa que achou a carteira de besta. Outro dia um homem achou uma mala com dinheiro dentro, e era uma quantidade de dinheiro grande, vocês devem ter visto, apareceu no Jornal Nacional, no Jornal da Record, no Jornal da Band. E eu falei: meu Deus, ser honesto agora é uma coisa extraordinária. E tem pessoas que vê as pessoas assim e fala: é besta. Tem gente que chama você de besta. Mas minha irmã, não se preocupe. Quem te conhece é Deus e Deus sabe. Se você se reservou, é seu direito, o corpo é seu. É seu. Não tem pessoas que acham que vai numa festa, transa com um, transa com outro, beija um, abraça outro, para ela é normal. Pronto, o mundo é isso aí. Mas você quer se preservar, você quer se manter casta, você quer guardar para o homem que Deus escolher para você o seu corpo. E o que é que o povo tem a ver com isso? Isso é um problema seu, o corpo é seu. A sua mente, o seu coração pertence a Deus. E quando eu tomo a decisão de ser assim, para a glória de Deus, quem é que tem nada a ver com isso? Parece que as pessoas hoje querem mandar nas pessoas, até no corpo. Você veja que as criancinhas inocentes, essa semana agora, uma professora lá, uma diretora de uma escola no Rio de Janeiro, vocês viram aquilo? Mandou fazer um trabalho lá com as crianças, erotizando as crianças. Crianças de 3 anos de idade. Meus irmãos, esse mundo está virado, esse mundo está doido. As criancinhas se vendo aquilo, e ela, a criancinha é inocente, ela não sabe, e entra na onda e acha que aquilo é normal. É terrível, né? Mas não se preocupe não, meu conselho para você é que siga em frente como você vai. Siga em frente. A Daniela Ramos colocou: pastor Chico, ore pela minha família. Eu estou tendo muita dificuldade em lidar com meus filhos adolescentes. É, hoje, um dos maiores perigos na mão dos jovens é celular. Porque os jovens estão sendo educados pelo celular. E o mundo está educando a juventude e também as crianças, porque toda criança hoje quer, Chiquinha Simons, Deus abençoe, minha amada. Toda criança hoje quer um celular. E eu digo porque quando eu vejo as irmãs, toma meu filho, toma o celular, toma. Só para ver o filho ficar quieto. O pastor Gabriel e a pastora Isa estabeleceu para Davi um tempo de celular por dia. Ele não passa daquele tempo, é só aquele tempo. E ele obedece, tem 4 aninhos, ele obedece. Ele chega aqui em casa, e aí a pastora Joçanete, ele pede o celular, a pastora: olha, papai não quer que você veja o celular, só na hora que ele permitir. Pronto, ele fica quietinho, ele já aceita, já não diz mais nada. Tá certo, vovó, tá certo.
Porque hoje está difícil você deixar seus filhos com o celular. Então os adolescentes, eles vão ao longo dos meses, anos, sendo doutrinado por causa dessas coisas. Os meninos de hoje em dia acordam de manhã, parece que não dormiu. Por quê? Porque ficou a madrugada inteira no celular. O que era o normal, vai dormir e me dá o celular, só entrega amanhã. Mas eles ficam a noite inteira vendo tudo que é porqueira. E existe na internet a Deep Internet. Quem é que sabe aí? Eu não sei, que eu nunca entrei, nem quero entrar. Diz que é uma internet baixa, onde tem todo tipo de barbaridade que você possa imaginar. Deixa eu tomar um cafezinho aqui. O pastor está tomando café essa hora agora, e a pastora fez. Estamos ao vivo, Juliana. É, a Noemi Ângelos botou: a pior arma é o celular. Verdade. É verdade. Então tem que ter cuidado, porque enquanto você está ouvindo palavra, está ouvindo hinos, está ouvindo louvor, seus filhos estão vendo tudo quanto não presta. E hoje, nesse mundo atual que nós estamos vivendo, não tem mais valor quem canta bonito. Tem mais valor quem rebola a bunda. A bunda virou instrumento de sedução. Você vê, tem umas cantoras aí que é um rebolado de bunda, não canta nada, não sabe cantar, mas os vídeos atingem milhões de acessos. E as crianças estão vendo isso e querendo fazer também. Está cheio na internet aí, eu vi uma cena que eu até ri, achei engraçado. Uma criancinha pequena, dançando, rebolando o corpinho. Quando a mãe chegou, ela mudou rapidamente o vídeo e começou a louvar um hino. E a mãe fez... A mãe achou que a filha estava glorificando a Deus, mas quando a mãe saiu, foi para rebolar de novo. E sem falar, e nós temos que ter cuidado nisso, porque hoje a internet tem a história do nudes. As meninas e os meninos mandando fotos das suas partes íntimas para os seus namorados, para os seus conhecidos, para os seus amigos. Mandando fotos íntimas. Aqui e acolá um escândalo. Nós estamos num horário que podemos falar sobre isso, que agora já é 1h30 da manhã. Outro dia eu vi um pai que matou um rapaz, assassinou, porque ele pegou a filha dele, levou para um lugar onde ele e mais três estupraram a filha dele. Então ele pegou aquele rapaz que era o namorado da internet da filha e matou ele. Olha aí. Olha a situação, o pai está preso, o rapaz está morto, duas famílias dilaceradas pela dor, e aquela jovem que abriu espaço para que isso acontecesse, sem querer, porque ela não queria isso, acabou destruindo a família dela e botando o pai dela na cadeia. Então assim, tem que ter muito cuidado. A gente deita de noite, está cansado, e os filhos ficam no celular até tarde. Você já imaginou o que é que acontece numa cidade? Mossoró tem 300 mil habitantes. Você já pensou o que é que acontece numa cidade dessa durante a noite? Acontece o quê? Muita prostituição, muita droga, muito sexo ilícito, estupros, tudo que você pode imaginar de ruim acontece numa cidade dessa na madrugada. Mas você está com seu filho dentro do quarto, a sua filha dentro do quarto, você diz: está tranquilo. Está dentro de casa. Está dentro de casa, mas o mundo está no celular. Está no computador, está no notebook, está no tablet. O mundo está tendo acesso à mente do seu filho e da sua filha. Então, o que é que eu faço, pastor? Você não pode vigiar seus filhos 24 horas. Só tem o que pode, que é Deus. E uma das melhores estratégias a serem feitas
é você manter um diálogo franco com seus filhos. Não tenha vergonha de falar com eles sobre nada. Fale com eles sobre tudo. Abre os olhos do teu filho e da tua filha para falar sobre qualquer coisa, porque isso vai evitar que ele caia numa situação difícil. Muito bem, deixa eu atender esse outro conselho. Pastor, faz um ano e meio que eu mudei de São Paulo para Alfenas, Minas Gerais, pois vendemos tudo para construir aqui. Não consegui me adaptar aqui. Eu também não consegui nenhum trabalho. Meu esposo quis vir para cá porque tem dois filhos dele que moram aqui, mas que hoje um deles nem fala com meu esposo. Enfim, meu esposo já bebia em São Paulo e aqui está bebendo mais ainda. Ele trabalha com aplicativo porque era taxista em São Paulo. Mas eu sou cuidadora de idosos e os salários aqui são fracos, ruins. Eu fiz cirurgia de glaucoma e não consigo acompanhamento para medir pressão dos olhos. Estou pensando em voltar para o interior de São Paulo, onde tem mais recursos e emprego. Tenho 54 anos, meu esposo tem 60 e está aposentado. Aqui paramos nossa construção porque não conseguimos pagar mão de obra e material. Se possível, o senhor pode orar para Deus nos dar uma direção neste momento de decisão? Meu marido fala que quer se mudar, no dia seguinte volta atrás. Eu pretendo mudar, colocar tudo à venda e ir embora com ou sem ele, pois aqui estou infeliz, ansiosa e com insônia. Desde já sou grata pela oportunidade de poder mandar esta mensagem. Agradeço a Deus pela sua vida e a vida de todos da família Pão da Vida. Deus abençoe muitíssimo. Olha, irmãos, acontece tanto isso. Os pais mudarem para perto dos filhos, achando que vai ser uma bênção, e não é. Querem morar perto dos filhos e quando chega lá tem conflito com a nora, com o genro, com isso, com aquilo, e a família acaba se desintegrando e fica aquela situação difícil de sempre. Lourdinha Souza, obrigado. Vê, ela está dizendo: pastor, aqui está a parte do meu dízimo semanal. Deus te abençoe, Lourdinha, em nome de Jesus. Deixa eu falar uma coisa para você. Quando nós mudamos para perto dos filhos, pastora Lúcia, também está sendo transmitido pelo YouTube, viu? Pelo YouTube, canal do pastor Chico Chagas, e pelo canal RTV Pão da Vida, por todos os dois. Estamos em 9 plataformas digitais. Quando nós mudamos para perto dos filhos, depois que eles se casam, nós temos que ter o cuidado para respeitar o espaço deles. E olha que quem está falando isso é um pastor, que é pai de muitos filhos, todos casados. Não tenho mais filhos solteiros, tenho um que está noivo. Mas já foi casado, separou-se da primeira esposa e está noivo com uma moça querendo casar. Tem que ter cuidado, irmãos, porque quando você entra na vida do seu filho, lembre-se que você está entrando na vida dele, na vida de uma pessoa que está com ele, que foi criada de forma diferente de você criar seu filho. Foram criados em culturas diferentes. E às vezes você vai dar sua opinião e a primeira coisa que você escuta é: quem pediu sua opinião? Então, o bom conselheiro é o conselheiro pacificador. O pai ou a mãe, quando vai aconselhar os filhos ou as filhas, tem que ter cuidado para que esse sentimento paternal e maternal não assuma o conselho. Não deixe assumir o conselho. Não deixe que a sua paternidade, a sua maternidade tome conta da sua vida a ponto de você influenciar a vida deles. Às vezes nós queremos até mudar os planos deles. A gente está pensando em juntar dinheiro, financiar um apartamento. Não financia apartamento, não financia uma casa, porque o apartamento é ruim. Não, eles estão pensando em um apartamento, amém, que Deus abençoe. Que Deus abençoe. Tem que ter cuidado nesses assuntos, nesses sonhos que os casais jovens têm, porque eles têm uma mente diferente da nossa. A igreja está me entendendo, não está?
Eu passei por muitas lutas. Hoje já não passo mais. Agradeço a Deus, não tenho tanto problema com meus filhos. Tenho, mas não tenho tantos. E são problemas muito... Não concorso em nenhum. Mas eu já vi filha minha chegar em casa separada. Filho meu chegar em casa separado. Eu mantive a calma e o equilíbrio e voltaram para seus esposos, para suas esposas, e estão vivendo bem. Porque quando o pai ou a mãe fala, a influência é muito grande na vida do filho. E a nora recebe mal, o genro recebe mal. Porque mesmo sendo pai e mãe, para ela ou para ele, você é o intrometido, está se intrometendo. Você é o intrometido, está se intrometendo. É tanto que essa crise, essa briga entre sogra e nora é eterna, entre sogra e genro é eterna. Quando a gente vê uma sogra se relacionar bem com seu genro, com a sua nora, ah, meu Deus, é uma raridade, nem sempre é assim. Então, tem que ter cuidado. Então, se você quer voltar para São Paulo, o seu marido fica relutante, porque a mesma hora que ele pensa em ir, porque tem esse filho que já não fala com ele, ele fica, vou ou não vou, faço as pazes, vou esperar fazer as pazes com meu filho, não quero sair daqui de mal com ele. E você tem que ir orando, pedindo a Deus, e você está sofrendo com isso, está tendo problemas de saúde, porque essas coisas fazem mal, mas nós não temos o direito de nos meter. É danado para, especialmente mãe, que foi quem gerou, foi quem teve na barriga sua filha, especialmente quando é filha. A mãe quer que a filha tenha a mesma vida que tinha quando vivia com ela. A mãe sempre acha que a filha trabalha demais, que a filha lava roupa demais, lava louça demais, cozinha demais, que a filha dá mais do que o que recebe, e acaba se metendo de uma maneira que vai acabar atrapalhando o relacionamento deles. E a verdade é que a palavra de Deus diz: não separe o homem que Deus uniu, deixará o homem pai e mãe, se unirá à sua esposa e serão os dois uma só carne. Então, se você não puder ajudar, fique neutra. Melhor resposta é dizer para: eu amo vocês dois, então não vou dar minha opinião, vou só orar. Muito bem. Outro conselho: a paz do Senhor, pastor Chico, peço por favor, não fale meu nome. Eu tenho uma dúvida, peço que o Senhor me ajude em nome de Jesus. Dias atrás, meu pastor corrigiu eu e meu namorado em cima do púlpito, porque estávamos abraçados, mandou que a gente se afastasse no momento de ler a palavra. Meu namorado me abraçou com o braço dele no meu ombro e a gente encostou um no outro para que pudesse ler a Bíblia. Ele lê a Bíblia comigo. Pastor, fiquei muito constrangido no momento, pois não estávamos com nenhuma maldade nem mal intenção. Fiquei muito envergonhada e estou até agora. Confesso que não estou com vontade de ir na igreja mais. Pastor, não estávamos fazendo nada demais. Queria ouvir um conselho do Senhor, pois o Senhor é o meu pastor à distância. O Senhor é um homem de Deus, que eu confio muito. Fica na paz, obrigado por tudo. Sou muito feliz por fazer parte da família Pão da Vida à Distância. Amo vocês, pastor. Fiquem com Deus. Faltou sabedoria do pastor, né? Olha, o que o pastor diz em cima do púlpito é tão pesado, irmãos. É tão complicado. Se o pastor soubesse, ele não exortava ninguém de cima do púlpito. Porque isso é tão chato. Já pensou, você está na igreja: ei, irmão fulano, desaprega aí, homem, solta o seu namorado na hora de ler a palavra. Você está ali com a cabecinha ali para ler a Bíblia. É um gesto tão bonito, né? É lindo isso. Você vai ler a Bíblia, vem para cá, amor. Vem cá, vamos ler aqui a Bíblia aqui, ó. Olha que coisa linda. Aí o pastor exorta na frente da igreja. Se ele achou algo estranho, algo errado, ele era para depois do culto chegar só em vocês, só vocês, ele e vocês dois, mais ninguém, e dizer: eu vou pedir uma coisa a vocês. Na hora de ler a palavra, não fiquem assim abraçados, que não tem nada demais encostar a cabecinha. Ele é seu namorado, é seu noivo, se for marido, o que é que tem? Né? Sei não, cada coisa, né? Mas fique tranquila. Tem muito pastor que a sabedoria é muito pequena, só a cabecinha deste tamanho.
sabe? É. Tem uma irmã dizendo: amado pastor, bom dia, o senhor veio a São Paulo capital, fez gabinete aqui na igreja, eu estive lá, fui atendida pelo senhor. E pastor, eu recebi do senhor um conselho e coloquei em prática. No começo eu comecei a sentir mudanças, mas depois voltou tudo que era antes. O meu esposo é um homem muito esquisito, muito estranho. Ele é um homem bruto, ele é um homem que não tem concordância. Tem hora que eu penso que ele discorda de tudo que eu falo exatamente para me confrontar. Quando eu peço alguma coisa a ele, ele quer sempre fazer o contrário, e ele se orgulha de dizer que o avô dele, por quem ele foi criado, quando a avó dele queria alguma coisa, pediu o contrário para ele fazer o que ela queria. Eu estou sofrendo, pastor. Sofrendo com isso. O que eu faço, pastor? Eu fui criada com tanto amor, como o senhor diz aí. Fui a princesinha da minha casa. Estou vivendo com esse homem que nunca me fez um elogio. Às vezes eu digo: me dê um beijo. É aquele beijo sem graça, pastor. Lábios frios. Quando ele me abraça, parece que está fazendo um favor para mim. Ah, pastor, eu sou carinhosa, eu sou romântica. O senhor acredita que eu sonho com um dia que ele vai mandar um buquê de flores para mim? E quando eu falo com ele sobre isso, ele diz: eu não gosto de frescura. Pastor, não é frescura. Toda mulher gosta de ser privilegiada e respeitada. Me diga o que eu faço. Mande flores para ele. Uma irmã lá de Minas Gerais, de Belo Horizonte, tinha um marido desse jeito aí. Desse jeito. Aquele homem difícil. Aquele homem que não dava um sorriso. Aquele homem, sabe, o negócio dele era televisão, bola, assistir jogo, Fórmula 1, luta de boxe. Quando tinha aquelas lutas, como é que chama aquele negócio? Aquela luta que os caras se espancam. Menino é sangue, todo mundo é. Quem é que sabe aí para dizer? Pastora Naera Catiele, leia o sonho da minha mãe. Vou ler agora. Vou ler, pastora. Deus abençoe o pastor Raulisson, meu filhinho querido. Acho que Roberto não tem ciúme, não. Deve chamar ele de filho. Nem Andréia, né? Miguel, também tem não, né? Então eu disse a ela: seu marido, deixa eu concluir aqui para mim ler o sonho aqui. Eu disse a ela: olha, se seu marido é assim esquisito, quebre essa esquisitice mandando para ele. Quando foi um dia, o marido dela trabalha ainda, né? Numa oficina mecânica, ele é torneiro. E ele faz peças, aquelas coisas lá. Trabalha numa oficina grande lá em Belo Horizonte. E quando foi um dia, ela comprou um buquê de flores daquele grande. Ela disse: comprei um de quase R$300 e mandei para ele. E mandei um bilhete. Que ele era do jeito que o senhor falou. Que ele era o maior marido. É o UFC, muito bem na era. Pronto, MMA, UFC. Esse negócio aí. Disse que ele gostava. Gostava, não gosta, que deve estar assistindo ainda. Muita luta disso. Eu não acho graça, mas tem gente que gosta. Fazer o quê? Eu vendo um cara batendo no outro, ficar assistindo, perdendo tempo com isso. Fico: não, irmão, mas cada um tem seu gosto, né? Futebol eu não assisto também, porque eu fui muito apaixonado pelo Flamengo. Antigamente eu assisti o jogo da seleção brasileira. Hoje eu não vejo graça, não assisto nenhum. Mas cada um tem seu gosto. Também não estou dizendo isso para dizer que sou melhor do que ninguém. Estou dizendo meu gosto hoje. Eu vi hinos, pregações, ler a palavra, viver para Deus. Assim, eu estou falando de mim. Respeito qualquer gosto que você tenha. Não tem problema nenhum você gostar de um esporte e ser crente. Não tem problema nenhum. Você joga bola, tem lutador de MMA, de UFC que é crente, jogador de bola que é crente. Não tem problema nenhum. Nós temos na nossa igreja um departamento de futebol que o irmão João toma conta. O João de Caline é o coordenador do departamento de esporte da igreja e é uma bênção. Toda semana os irmãos se reúnem, jogam bola lá na quadra da casa do pai ou em qualquer outro lugar. Eu acho maravilhoso isso. Mas eu, para mim, não quero. Cada um tem opção. Mas também eu acho bonito, não tem problema nenhum. Bom, mas aí,
mandou as flores para ele. Quando as flores chegou lá, os amigos fizeram aquela galhofa com ele, né? Aquela brincadeira, olha aí, rapaz, recebendo flores. Um chamava ele de menina, é uma menina. Eita, foi seu marido que mandou, não sei o quê e tal, e tal, e tal, e tal, e tal. Aí pegou ele, pegou o cartão e leu o que a mulher dele tinha dito. Olha aqui o que a minha esposa mandou. Minha esposa mandou flores dizendo que eu sou o amor da vida dela, dizendo que ela me ama, que sente saudades de mim, que se ela pudesse, meu torno estaria na cozinha para mim trabalhar do lado dela, não sei o que. Aí, aquelas brincadeiras tomaram um ar diferente, porque eles ficaram surpresos que as flores fossem mandadas pela esposa. Não é comum, né? Uma mulher mandar flores, agora um homem mandar é. Sabe o que aconteceu no dia seguinte? Várias mulheres daqueles homens mandaram flores para eles. Porque eles chegaram em casa, contaram. E se eles receberam, é porque eles chegaram em casa contando que estava muito feliz. Estou feliz, eu vi meu amigo receber flores, eu achei o máximo e tal. E ela começou a mandar presentinhos para ele. Sabe o que é que ela fazia? Já viu aqueles boxes que tem no shopping, louco por coxinha? Não tem? É doido por coxinha? Né? Negócio assim, aquelas coxinhas que saem na hora. Como ela mora perto do shopping, ela ligava lá, passava o Pix e mandava deixar uma caixinha de coxinha para ele. Duas vezes por semana. Você não é de ver que esse homem se transformou? O homem começou a presentear ela, começou a ficar romântico, começou a dizer que ama ela. Hoje é declaração de amor para todo lado. Então você, aquilo que eu quero para mim, eu tenho que querer para os outros. Wanda Gonçalves, Deus te abençoe, tem que querer para os outros. Então se seu esposo não faz, dê o primeiro passo, faça para ele. Faça para ele. Ah, mas meu esposo é carrancudo, meu esposo é manjado. Não, quebra isso aí, começa a fazer para ele, começa a mandar no local de trabalho dele, começa a mandar. Eu fiz aqui em Mossoró muitas mensagens no Fusquinho do Amor para homens, mulheres mandando. Virava a maior graça, a maior brincadeira. E vi muitos homens chorarem com a demonstração de amor da sua esposa em momentos que não tinha nada a ver. Porque se for no aniversário dele, ele está esperando, mas se não for? Eu lembro que eu fiz uma mensagem no Banco do Brasil, aqui do centro, Mossoró tem quatro agências do Banco do Brasil, eu fiz na agência do Central. Cheguei lá gritando no Fusquinha, alô fulano e tal, tal, aquele rapaz veio para fora. E eu comecei rodar a mensagem que a mulher dele tinha gravado na voz dela, que a gente tinha um estúdio, ela gravava na voz dela. Hoje com o celular você pode gravar e mandar para colocar na hora. Ela dizendo que todos os dias ao lado dele eram dias especiais. Hoje não é seu aniversário, não é aniversário do nosso primeiro encontro, não é aniversário do nosso casamento, não é aniversário do nascimento do nosso filho, mas eu estou aqui para dizer que todos os dias com você são especiais. E aquele homem foi impactado por aquilo ali. Meu irmão virou. Aquilo ali foi um negócio tremendo. O pessoal ficou tudo maravilhado com aquilo ali. E ele acabou chorando. Deixa eu ler o sonho aqui. O sonho diz: ao chegar na congregação, sonho da irmã Nilzete. Ao chegar na congregação, percebia que a congregação estava no sentido contrário. Fui recebida pela irmã, ela diz o nome da irmã, não vou falar. Dei graça e paz e observei que o pastor não estava. E perguntava por ele e ele que respondia que teria viajado. E perguntei por ele e me respondia que ele tinha viajado. A congregação estava muito cheia. Porém, observei que o pastor que pregava só falava baboseira. E eu lhe perguntei se ela não iria cancelar o culto. E ela respondia que não tinha autoridade. E me perguntou o que estava acontecendo e eu dizia, você não está vendo? E respondeu que não via nada de anormal. Entrei e procurei assento e não encontrei. E fiquei a observar também que havia um cadeirante comendo uma banana.
E isso me incomodou muito, a forma como ele mastigava. Depois entrou um homem de chapéu, andou entre a congregação, foi até a tribuna, que só havia dois irmãos que reconhecia, que eu reconhecia. Aí ela diz o nome dos irmãos. Os demais não conhecia. Falou no ouvido de um dos irmãos e não recordo se falou aos irmãos que eu conhecia a pessoa. Pegou uma cadeira e me intrigava porque não achei assento. E ele encontrou e novamente perguntei a essa irmã se ela não via nada e ela mais uma vez respondeu que não. Então o suposto homem foi com a cadeira e bateu muitas vezes no irmão. E eu me aperreava e dizia: matou. E o irmão saía arrastado, parecendo um boneco. Mas o que me intrigava era que não saía sangue. E então eu acordei. É um sonho assim muito, muito cheio de coisas que a gente fica pensando. Primeiro que pode ser, não sei, uma igreja que está em confusão, né? Uma igreja que está maltratando seus irmãos, não estou dizendo que é, estou dizendo que parece. Porque se o Espírito Santo me desse uma revelação, eu lhe dizia. Mas eu não posso falar sem o Espírito Santo me falar, inventar, eu não vou inventar em nome de Deus, Deus me defenda. Mas é uma confusão, né? Quer dizer, você via uma situação e a irmã que estava dirigindo não via. E alguém espancava alguém dentro da igreja, né? Então assim, muitas vezes, irmãos, nós temos sonhos que são frutos do nosso subconsciente. Estão guardados no profundo da nossa mente e eles afloram. E como José era um sonhador, e é normal Deus falar com as pessoas através de sonhos, a gente começa a imaginar, começa a pensar que pode ser Deus que está falando. Mas tem que ter muito cuidado para que os nossos sonhos não nos façam errar e andar por caminhos que Deus não quer que andemos. O seu sonho está muito tumultuado. Eu não sei como está a sua igreja, mas você deve observar, prestar atenção, porque às vezes Deus mostra aos irmãos como está a igreja. Às vezes a igreja tem um pastor, mas é como se não fosse pastoreada. Tem um pastor, mas que não se importa com a igreja. Tem muito pastor que não se importa com a igreja, não está nem aí. Tem muito pastor que ele vai na hora do culto e acabou-se. Depois ele não quer saber de mais nada. Tem muito pastor assim. Tem muito pastor que afugenta as ovelhas, bota para correr. Tem muitos assim. Tem muito pastor que não tem interesse pela obra, o interesse dele é meramente financeiro. Tem muito pastor que queria deixar de ser pastor, só está na igreja, que precisa do dinheiro da igreja para comer, para se vestir, para manter a família. Tem. Tem todo jeito de você pensar. Agora tem muito pastor amoroso. Graças a Deus é a maioria. Homens e mulheres de Deus que ama a Deus, ama a palavra. Então, a interpretação desse sonho que eu dou para você observar se na sua igreja está tendo alguma confusão, alguma coisa que você não sabe. Entendeu? E pode ser Deus lhe chamando a atenção para alguma situação que a igreja está passando. E como você viu, Deus está te mostrando, a primeira coisa que você deve fazer é orar, para que a igreja não seja afetada pelo comportamento de ninguém. Deixa eu ver outro e-mail aqui. Deixa eu atualizar para ver se chegou algum e-mail. Parece que eu vi uma irmã dizendo: mandei um e-mail novo para o senhor. Aqui, chegou dois aqui, dois, três, quatro. Chegaram quatro e-mails agora. Amado pastor, preciso de uma palavra de conforto. Meu filho se viciou em cocaína e esses dias tentou tirar a própria vida. A mulher mandou ele embora e já está com outro.
E eu não a culpo, porque sei que ele é o culpado por tudo. Menti demais, mente demais, perdeu a confiança de todos. Só que sei que o diabo está por trás de tudo isso. Não para em emprego nenhum, trabalhou 2 meses, pediu as contas e o único que ganhou foi tudo para a droga. E o que ganhou foi para as drogas. E quer que eu me vire em dinheiro para pagar aluguel, luz e atualizar a carteira de habilitação. Eu, sinceramente, eu não sei mais o que fazer. É, minha amada, infelizmente seu filho está vivendo essa vida e escolheu uma droga muito cara. Qualquer droga, ela é destrutiva, ela é terrível, né? Mas especialmente essa droga aí, ela é devastadora. E você tem que orar muito. Você mesma disse que eu sei que o que está por trás disso é o demônio e pode ter certeza que é mesmo. É o diabo mesmo que está por trás. E quando o demônio está por trás, a nossa estratégia para afugentá-lo é oração, é jejum, é se apegar com Deus. Porque, olha, é terrível as pessoas que vivem essa triste realidade. O conselho que eu lhe dou é: fique na presença de Deus, pedindo a Deus misericórdia, orando e conversando com Ele, explicando para Ele as coisas. Ele é filho, você ama. E assim, hoje em dia, muitas mulheres não perdem mais tempo, não. Elas não perdem mais tempo. Eu conheço aqui uma mulher que há muito tempo atrás, os filhos dela já se formaram. Ela chegou para o marido e disse: ei, você vai parar de usar drogas? Porque eu não vou prejudicar meus filhos por sua causa. Se você não parar, eu te deixo e vou criar meus filhos. E deixou mesmo, deixou ele e foi criar os filhos. Hoje a menina é médica e o filho é engenheiro. E ele continua nas drogas, virou morador de rua. Então, assim, nós precisamos entender que existe, às vezes, uma situação por trás da situação que a gente ou não quer ver, ou vê e finge que não vê, que é a ação do diabo para destruir aquela vida. Mas graças a Deus você já viu. Então, se você sabe que é uma obra do inimigo, nada melhor do que você cair nos pés de Jesus e repreender isso aí. Repreender, orando. A esposa do seu filho largou seu filho, já está com outro, você disse. Você viu como ela disse: não vou perder tempo, não. Mas você é mãe. Ele nasceu das suas entranhas. Para você é mais difícil. Olha, uma irmã está falando aqui: pastor, ontem foi muito triste. Vi o filho do meu marido, que é meu filho, para mim, por causa da bebida, foi preso, vi tudo e chorei demais. É desse jeito. Aí, ore, minha irmã, ore, clame, peça a Deus misericórdia. Pastor, a paz, tenho 13 anos de casada, porém agora descobri que meu esposo vinha tendo um caso com uma mulher de 50 anos, eu tenho 30 e ele 31, quer dizer, a mulher que ele tem um caso é 19 anos mais velha do que ele. Mandei ele embora, pois peguei fotos dela nua e fotos dele também. E vi nas conversas que saíram e tudo. Agora ele está dizendo que está arrependido, falando até em tirar a própria vida, dizendo que estava cego. Temos uma filha de 7 anos que está sofrendo muito. Eu também estou sofrendo, pois não imaginava que ele iria me trair. Não sei o que já perdi. Não sei o que fazer, já pedi direção para Deus, mas tenho medo de voltar e ele me trair de novo. Sou cristã, mas ele não é. Que Deus abençoe grandemente, me fale alguma coisa. Falo. Recebe o homem de volta. Perdoa. Quem é perdoado é grato. Jesus Cristo não disse? Lígia Nóbrega está aqui com a gente. Ah, Lígia, o gourmet, né? Está aí, Gourmet Brasil. Gu.
A Lígia Nóbrega está aqui com a gente. Deus abençoe, Lígia, sua vida, minha amada. Deus abençoe você, toda a família. Perdoe e aceite. Aceite ele de volta. Você tem medo de lhe trair de novo, mas agora é mais difícil do que antes. Agora aceite dizendo, olha, eu vou te dar uma oportunidade. Ah, foi a Lígia, estava falando, pastor, eu criei ele 10 anos, chorei quando vi ele algemado. Fui falar com a mãe dele, ela ainda me deu um murro na cara. Meu Jesus do céu. É desse jeito, Lígia. Entregue para Deus. Após, olha, minha amada irmã, você que está falando aqui, o conselho que eu lhe dou como homem de Deus é: perdoe o seu marido. Ele não está dizendo que está pensando até em se matar? O errar é do homem, e o perdoar é de Deus, e você, como mulher de Deus, deve perdoá-lo. Volte para casa, agora olhe, coloca as barbinhas de molho, porque é essa chance e não tem outra. E você vai para a igreja comigo. É hora de negociar e levar ele para a igreja, para ele conhecer Jesus. Eu vou lhe perdoar porque eu sou de Deus. Vou lhe perdoar porque tenho Deus na minha vida. E ele vai entender que se não fosse Deus, você não perdoaria ele. Amém? Pastor, estou endividada porque tentei ajudar. E sei, pastor, que estou pagando o preço por ter desobedecido, não deixando eles pagar o preço. Peço oração para a minha vida espiritual, porque porque se eu estiver em paz com Deus, passarei por esse deserto sem me maldizer. Antes me pegava cantando em meio às tribulações e tristezas, hoje me vejo perdida em pensamentos contrários. Em raiva e vontade de virar as costas, e cada dia o cansaço e o desânimo estão tomando conta de mim. Me ajude, pastor, em oração. Sinto muita dor, uma dor grande no peito, que parece que meu coração vai parar. Pois é, minha amada, uma das características de estarmos sofrendo é a dor no peito, aquela dor que parece que está infartando. É assim ou não é? Então, o que eu tenho a dizer a você, primeiro do que tudo, é que pior de tudo é que quando a gente vai ajudar, às vezes a gente vê uma situação como essa, a gente fica meio perdido. E quando a pessoa que recebeu ajuda é ingrata, aí a coisa é pior ainda. Mas o importante é que você fez o bem. Eu fiz o bem, pastor. Eu não recebi o bem não, mas eu fiz o bem. Então você plantou. O importante é plantar o bem. Quem planta o bem, colhe o bem. Quem planta o mal, vai colher o mal. Então você fez o bem, fez. Então você tá tranquilo. É melhor fazer o bem e receber a ingratidão do que fazer o mal e receber o castigo de Deus. Essa é a grande verdade da vida. É melhor assim. Deixa eu ver esse outro conselho aqui. Querido e amado pastor Chico Chagas, estou vivendo um dilema muito grande. Minha filha namorava um irmão da igreja. Esse irmão, um amor de pessoa, nós éramos felizes, pastor. E nós tínhamos uma amizade muito grande com esse rapaz com quem ela namorava. E eu vivia, pastor, feliz, porque esse rapaz é um rapaz que louva a Deus, que prega. De repente ela deixou e arranjou um outro. Quando esse outro chega na minha casa, pastor, meu coração falta sair pela boca. Como é que minha filha troca esse homem de Deus, por esse troço? Eu não consigo entender a mente dela, e já disse a ela: o que eu faço, pastor? Ela está devagarinho se afastando da igreja. O outro rapaz que ela namorava chora,
Diz que está esperando ela, está orando para Deus trazê-la de volta. Quando eu vou à igreja, ele me pede notícia dela. E toda a vida diz que não entende o que houve. Ela botou aqui, observação. Ela se queixava que o primeiro namorado era muito calmo e era muito retraído, tímido. Pois bem, amada querida, muitas vezes, bota aqui, amorzinho. Sim, muitas vezes as pessoas não querem as pessoas porque são direitas. Tem gente que não quer gente direita, não. É, direito que eu digo assim, respeita, respeita. Ele respeitava ela, mas ela não queria um que respeitasse ela. Aí apareceu esse outro. Vocês estão me entendendo, né? E aí ela cedeu. Preferiu o que não respeitava. Mas eu vou lhe dizer uma coisa. Fique em oração e espere, porque coisa ruim tem tempo curto. Logo, logo ela vai perceber e vai voltar atrás. Em nome de Jesus. Vai perceber. Porque a melhor coisa que uma mulher tem na vida é um homem que respeite ela. É ou não é? Um homem que respeite ela, o corpo dela, a integridade física dela, a moral dela, o caráter dela. Um homem que respeita. Ela vai sentir falta disso. Tá bom, querida? Nós vamos orar agora, o pastor vai encerrar. Já apareceu a irmã aqui dizendo: fui eu, pastor. Entendi. O recado foi dado. Deus falou. Deus tem seus caminhos. Agora já é 2h07. Deixa o pastor dormir, senão mais tarde a gente não faz o culto lá. O pastor está de cabecinha branca. Ontem eu tive um dia muito agitado. Meu Deus. As meninas lá do call center falaram: pastor, não sei como é que você aguenta, não. Diga: é Deus. É Deus, minha irmã. É Deus que dá essa força para nós. Igreja, ore comigo agora, que eu quero abençoar vocês com essa oração. Eu quero orar dizendo: Pai Santo, Deus amado, eu quero agradecer, Deus, por mais esta clínica da alma. E quero agradecer pela vida de cada um dos irmãos e irmãs que estiveram aqui conosco, nossas moderadoras. Agradecer, Senhor, porque o Senhor falou aqui, Deus, e encontrei a pessoa que o Senhor estava mandando um recado para ela. Obrigado, Jesus. Dá a teus filhos e filhas agora o descanso para dormir e descansar na tua presença. Porque, Deus, tudo é para a glória do teu nome. Então eu peço, meu Pai, em nome de Jesus, que o Senhor abençoe a todos, Pai, com ricas bênçãos, com calmaria, Senhor, com tranquilidade, com a certeza de que o Senhor está no controle de todas as coisas. É isso que peço e agradeço no nome de Jesus. Amém. Amém, amados. Obrigado. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família. Beijo. Dê o seu like, inscreva-se no canal e você já está convidado e convidada para estar comigo logo mais. A Lígia disse: aqui no Nice, na França, já são 7h10 da manhã. É isso aí, Lígia. Bom dia de trabalho para você, Lígia. Deus te abençoe. Deus abençoe a todos os irmãos da Europa, Patrícia da China, que está aqui conosco. A Meise está aqui com a gente até agora. Vai dormir, Meise? Ela passou a tarde fazendo evangelismo lá no Belo Horizonte, onde acontece amanhã a grande cruzada evangelística frente à igreja Pão da Vida do Belo Horizonte. Beijo, Deus abençoe. Muito obrigado, obrigado Marília, obrigado a todos. Obrigado Edenilson Miller, Rosa Vieira, Berenice Ferreira. Toda vez que um anjo desce, vem mover as águas. Deus abençoe. Me empurram, me impedem, não me deixam ir. Não consigo ser o primeiro a mergulhar no tanque. Faz anos que insisto para conseguir. Eu preciso, quando um anjo vir mover as águas, que eu seja o primeiro a mergulhar. Eu não posso mais viver nessa humilhação. Eu não quero mais ficar nessa situação. Quero um milagre em minha vida. Preciso encontrar uma saída. Sem
Virgínia Stuckmann, Deus abençoe. Turquia Souza, Deus abençoe. 1h10 nos Estados Unidos. É uma hora daqui atrasada. Marque este momento, deixa na história. A unção faz fluir, inunda com teu poder. Deixa na história, a unção vai fluir. Inunda com teu poder, faz tua glória descer. Toda vez que um anjo desce, vem mover as águas. Me empurram, me impedem, não me deixam ir. Não consigo ser o primeiro a me